aos telespectadores da GMN TV e ouvintes da Rádio Nacional FM. Este episódio, ou esta apresentação, estamos a fazer na Gruta do Imaculado Coração de Maria, em Bicuça de Baixo, paróquia Sagrado Coração de Jesus, Recora. Desta vez, vamos a refletir um pouco sobre a fé de um centurião. Como de costume, vamos ler primeiro o Evangelho, depois a seguir vamos fazer uma breve reflexão. O Evangelho de Lucas, capítulo 7, versículo 1 a 10. Naquele tempo, quando Jesus acabou de falar ao povo, entrou em Cafarnaum. Um centurião tinha um servo a quem estimava muito e que estava doente, quase a morrer. Tendo ouvido falar de Jesus, enviou-lhe alguns anciãos dos judeus para lhe pedir que fosse salvar aquele servo. Quando chegaram à presença de Jesus, os anciãos suplicaram-lhe insistentemente: ele é digno de que lhe concedas, pois estima a nossa gente e foi ele que nos construiu a sinagoga. Jesus acompanhou-os. Já não estava longe da casa quando o centurião lhe mandou dizer por uns amigos: não te incomodes, Senhor, pois não mereço que entres em minha casa, nem me julguei digno de ir ter contigo. Mas diz uma palavra e o meu servo será curado. Porque também eu, que sou um subalterno, tenho soldados sob as minhas ordens. Digo a um, vai, e ele vai. E a outro, vem, e ele vem. E ao meu servo, faz isto, e ele faz. Ao ouvir estas palavras, Jesus sentiu admiração por ele e, voltando-se para a multidão que o seguia, exclamou: digo-vos que nem mesmo em Israel encontrei tão grande fé. Ao regressarem à casa, os enviados encontraram o servo de perfeita saúde. Meus irmãos telespectadores e ouvintes, a fé é uma coisa tão profunda e tão essencial na nossa vida. Estamos a ouvir de que um centurião, um guarda da nação judaica, um centurião é aquele que responsabiliza 100 soldados, mesmo que ele também é um soldado. E um responsável de 100 soldados dos judeus não é uma coisa simples, mas é uma responsabilidade tão pesada, porque, como sabemos, de que na altura de Jesus Cristo, ou antes disto, uma nação sempre está atento, porque qualquer tempo outra nação pode atacar a sua nação, que leva um perigo, ameaça a sua nação. Por isso, um soldado, quanto mais um centurião, um comandante, é aquele que, como um grande sentinela, que não dorme, que está sempre atento a guardar a sua nação perante as ameaças ou outros perigos de outras nações. Meus irmãos, estamos a ouvir de que, afinal, este centurião, que é como um militar dos judeus e também um centurião gentil, um centurião que não pertence ao grupo dos judeus, mas esse centurião
ele veio ao encontro de Jesus Cristo com uma fé. Meus irmãos, este centurião tem o objetivo de pedir auxílio, pedir ajuda de Jesus Cristo a curar a sua escrava ou a sua serva. E o Evangelho relata de que esta escrava, esta serva, está quase a morrer. Quer dizer, uma situação de perigo da vida. É uma coisa séria, um pedido sério da parte do centurião. Então, o centurião não foi, mas enviou alguns anciãos para pedir a Jesus a fim de ir à sua casa a ajudar a curar esta escrava. Mas este centurião tem no seu sentimento duas coisas. Uma coisa é, tem fé em Jesus Cristo como Deus que tem o poder de curar a doença da escrava, mas outro sentimento, o sentimento de não ser digno. Não ser digno de encontrar Jesus Cristo. Por isso, enviou alguns anciãos. E o segundo, não ser digno de receber Jesus Cristo em sua casa. Por isso, antes de Jesus Cristo chegar à sua casa, enviou este ancião alguns dos seus amigos para dizer que, Senhor, eu não sou digno, eu não mereço de receber a sua presença em minha casa. Por isso, pode dizer só alguma palavra e acredito de que a minha escrava vai ser salva, vai ser curada. Meus irmãos, esse sentimento de não ser digno de ir ter com Jesus Cristo e não ser digno de receber Jesus Cristo em sua casa, mostra a profundidade da sua fé. Por isso, Jesus Cristo admirou tanto a fé desse centurião, centurião que é mesmo tem a preocupação como um militar, mas também é um centurião que tem uma fé profunda. Meus irmãos, enfim, Jesus Cristo, com uma expressão para dizer que este homem israelita, ou este centurião, tem uma fé tão profunda, tem uma fé admirada, que Jesus até disse. Até mesmo em Israel, não achei, não encontrei uma fé tão grande como esta pessoa, como este centurião. Meus irmãos, a cura da serva deste centurião não é outra coisa, mas a razão da cura é a razão da fé deste centurião. Duas coisas, a fé e a exigência, o pedido. Por isso, da parte de Jesus Cristo, queria atender o pedido deste centurião, queria ajudar esta serva, mas da parte do centurião, é ter uma fé mesmo profunda, uma fé tão forte em Jesus Cristo. Essas duas coisas, da parte do centurião e da parte de Jesus Cristo. Meus irmãos, cada um de nós temos problemas. Problema de doença, problema da economia, problema da família, problema de amor e mais outros problemas. Aonde vamos encontrar a solução? Quem nós podemos pedir auxílio, pedir ajuda? Quem pode nos auxiliar? Quem pode nos dar a orientação ou algum conselho a fim de nós podermos enfrentar o nosso problema como uma pessoa forte? Vamos acompanhar esta oração. Jesus Cristo é a solução. Meus irmãos,
Esse centurião é um centurião pagão. E é um centurião de grego romano. Como sabemos de que um militar é uma vida rigorosa, uma luta, um esforço. Mesmo tem a responsabilidade da sua nação nas suas costas, nas costas. Mas também ainda tem atenção à sua escrava. E também este centurião é um bom centurião. Isto foi a expressão dos anciãos enviados a encontrar com Jesus Cristo. O pedido dos anciãos: este centurião é digno de receber a tua ajuda, porque ele nos ajuda. Ele é uma boa pessoa. Ele é que nos ajuda a construir o nosso templo, a nossa igreja. Por isso, ele tem todo o direito de receber a tua ajuda. Meus irmãos, afinal, um militar que é reconhecido como uma boa pessoa tem atenção à sua escrava, tem atenção à sua família. Ele não deixa a sua família, não deixa mesmo a sua escrava a sofrer pela doença. Ele queria que a sua escrava fosse salva. E a expressão de Jesus Cristo. A fé deste centurião, mesmo ele é um pagão, o nome é pagão, mas afinal este centurião é um centurião exemplar para Jesus Cristo. Porque ele mesmo é um pagão, mas a sua fé é mais do que qualquer um israelita. É mais. Até Jesus expressou: mesmo em Israel não encontrei nenhum israelita como este centurião. Ele é pagão, mas a sua fé mostra de que ele tem uma fé tão profunda, mais do que qualquer pessoa. A segunda coisa: mesmo que ele é um pagão, mas a sua atitude, o seu amor, o seu cuidado, a sua atenção, a sua família, a sua comunidade, a sua nação, é ótima. Mostra de que essa pessoa não mostra de que ele é um pagão, mas pelo contrário, é uma boa pessoa. Mesmo um pagão, mas um pagão que tem um coração como um bom cristão, como uma boa pessoa qualquer que tem fé em Jesus Cristo, ou tem fé em Deus. Meus irmãos, a nossa pergunta: sou cristão ou sou pagão? Se sou cristão, eu posso manifestar através das minhas palavras, através das minhas atitudes, os meus atos, os meus comportamentos, de que eu sou um bom cristão? Ou pelo contrário, o meu nome é cristão, eu sou de Cristo, mas as minhas palavras, os meus atos, as minhas atitudes são contrárias, não manifestam a minha cristandade. Se sou pagão, qual tipo de pagão sou? Eu sou pagão só pelo nome, mas a minha vida prática, eu sou como um bom cristão, diante de Deus, diante da minha família, diante da minha sociedade, diante da minha comunidade? Ou eu sou pagão pelo nome e também sou pagão pelas minhas palavras, pelos meus atos, pelas minhas atitudes? Cristo, neste Evangelho, queria nos convidar a ser bom cristão e a ser boa pessoa.
temos fé profunda em Jesus Cristo. Nós podemos ter muitos problemas, mas Jesus Cristo é a solução. Vamos imitar a fé deste pagão, deste centurião pagão, para ter solução aos nossos problemas em Jesus Cristo.